palavra de vida eterna, no Evangelho de São Marcos, capítulo 7, versículos 1 a 13. Naquele tempo, os fariseus e alguns mestres da lei vieram de Jerusalém e se reuniram em torno de Jesus. Viam que alguns dos seus discípulos comiam o pão com as mãos impuras, isto é, sem as terem lavado. Com efeito, os fariseus e todos os judeus só comem depois de lavar bem as mãos, segundo a tradição recebida dos antigos. Ao voltar da praça, eles não comem sem tomar banho. E seguem muitos outros costumes que receberam por tradição. A maneira certa de lavar copos, jarras e vasilhas de cobre. Os fariseus e os mestres da lei perguntaram então a Jesus: por que os teus discípulos não seguem a tradição dos antigos, mas comem o pão sem lavar as mãos? Jesus respondeu: bem profetizou Isaías a vosso respeito, hipócritas, como está escrito: este povo me honra com os lábios, mas seu coração está longe de mim. De nada adianta o culto que me prestam, pois as doutrinas que ensinam são preceitos humanos. Vós abandonais o mandamento de Deus para seguir a tradição dos homens. E dizia-lhes: vós sabeis muito bem como anular o mandamento de Deus, a fim de guardar as vossas tradições. Com efeito, Moisés ordenou: honra teu pai e tua mãe. E ainda quem amaldiçoou o pai ou a mãe deve morrer. Mas vós ensinais que é lícito alguém dizer a seu pai e a sua mãe: o sustento que vós poderíeis receber de mim é corbã, isto é, consagrado a Deus. E essa pessoa fica dispensada de ajudar seu pai ou sua mãe. Assim vós esvaziais a palavra de Deus com a tradição que vós transmitis. E vós fazeis muitas outras coisas como estas. Caríssimos irmãos e irmãs, é muito bom seguir as normas religiosas, as práticas, as tradições que recebemos de nossas famílias, os costumes. Tudo isso tem muito valor. Mas quando eu transformo uma tradição familiar ou religiosa numa forma de escravizar, de julgar as pessoas, eu estou desperdiçando a grandeza dessa própria tradição religiosa. Jesus veio e percebeu que as pessoas tinham muitas normas, até normas boas de higiene, como lavar as mãos antes de tomar o alimento, ou rezar antes da refeição. Quantas coisas importantes e bonitas, mas que não podem se transformar em manias. Jesus mantém uma grande liberdade, porque interessa-lhe entrar no coração humano para que resgate esse coração lá dentro, com a força do seu amor, com a força da sua morte e da sua ressurreição. É palavra de vida eterna.